Salve, rapaziada! Começando mais um videozão. Você tá demorando soltar vídeo. Então aproveita que o vídeo saiu, comenta algo positivo aí, sapeca o dedo no like e vambora. Galera, é o seguinte, começamos a fazer a suspensão, deu tudo errado, mexi várias coisas nessa suspensão, coloquei a mola da Pop, desmanchei o amortecedor da Pop original, aquele que fica na lateral aqui, ó. Desmanchei ele, peguei a mola da Pop, peguei mola de 160, mola de 150 e nada dava certo. Tudo que eu colocava ali, a moto ficava gangorrando e abaixando a suspensão. Daí o que, que eu tive que fazer, galera? Com muito teste, com muita dificuldade, eu descobri que eu tinha que fazer outra mola. Eu mandei fazer outra mola. Olha essa mola aqui pra você ver a diferença. Chega aí pra vocês verem. Essa aqui, ó, é a mola original do amortecedor da Pop, esse amortecedor aqui, ó. Esse aqui é da 150. E essa que eu mandei fazer, olha a diferença da espessura dos gomos do negócio. O fio aqui é bem mais grosso, então é uma mola que vai sustentar bem mais. Mas não pensa que foi fácil não, viu? Porque morar na roça é difícil demais, eu vou te falar pro seu negócio. A minha cidade aqui, muito complicado pra gente conseguir essas coisas assim, ó. Pra começar, as empresas tudo fechou dia 20 de dezembro. E aí eu já tinha mandado fazer a mola, o cara não conseguiu fazer, tive que levar para um outro cara, fui lá buscar, o cara estava fechado também entre Natal e final de ano, enfim, travou minha vida. Hoje que essa mola ficou pronta, na primeira semana de janeiro. E agora a gente vai dar continuidade aqui, vamos instalar essa mola aqui, vamos colocar lá para ver se agora fica de pé essa moto, pelo menos agora vai sair. Hoje esse negócio tem que sair. Eu vou deixar um pedacinho do vídeo que eu já tinha iniciado antes, vou deixar um pedacinho aí para vocês verem o curso da suspensão, como que tinha ficado com essas molas que eu tava fazendo teste. Acompanha aí para você ver. Aí, mano, ó, como é que ficou, ó. A vantagem é o seguinte, ó, de ter ficado errado assim, ó, o bom é que dá pra gente ver o curso dela inteirinho. Chega lá perto lá para eles verem, ó. Olha aí, ó. Olha como que ela vai e volta inteira sem encostar na beirada aqui, que era a maior dificuldade, era essa peça correr aqui dentro sem ficar riçando, ó. Não tem nenhum barulho de riçado, ó. Ó, macio, macio mesmo. Galera, outra coisa que o pessoal ficou me falando muito, cara, que eu já sabia, né? Todos os meus movimentos aqui são friamente calculados, pode ficar tranquilo. Mas muita gente falou aqui, ó, da corrente. Ah, porque agora a corrente vai ficar bambiando aqui, ó. Se eu mexer aqui com a moto, ó, olha aí, ó, realmente, ó. Aqui a corrente esticou, ó, tá esticada, ó. Eu puxei ela aqui, ó, com a mão, ó. E aqui vai amortecer, ó, a corrente vai bambear. Estica, bambeia. Eu já tenho um plano para essa corrente. Podem ficar tranquilamente que eu já tenho um plano para ela. Mas a suspensão vai, porque ela tá mole, ó, tá vendo? Ela não tá... Não tá funcionando. Não tá funcionando essa suspensão aqui. E aí agora a gente vai resolver esse problema dessa suspensão. Viu aí, galera? Então, o curso da suspensão ali dentro, tudo certo, nada de errado. Agora aqui, eu vou fazer uma modificação nisso aqui, ó. O que que eu vou fazer? Ó, vou tirar essa tampa aqui, essa rosca. E aqui dentro aqui, galera, ó, tem uma mola interna, ó. E essa mola aqui eu não vou usar ela mais. Eu vou deixar isso aqui só desse jeito aqui, ó. Por quê? Porque o amortecedor, como que funciona um amortecedor? Eu fiz um curso de amortecedor enquanto eu não estava gravando, estudei um monte de coisa, vi uma porrada de vídeo. E eu descobri que o amortecedor, olha aqui para vocês verem, ó. O amortecedor ele funciona assim, ó. Para amortecer, ele desce normal. Mas para subir, ele sobe com dificuldade. Então é assim que o amortecedor funciona. Para descer, passou num buraco, ele vai descer. Mas na hora de subir, ele vai subir mais na manha. Então o amortecedor funciona assim, ó. Desce e sobe na manha, entendeu? Gostou do movimento aí? É isso aí. Aí eu descobri que se eu tirar essa mola, essa bengala aqui fica da mesma forma. Para descer ela fica mais fácil e para subir ela vai ficar mais agarrando. Então desce e sobe com um pouco mais de dificuldade. Então, é assim que funciona um amortecedor. Então, isso aqui ficou, sem essa mola ali, ficou mais rígido, né? Deu para entender aí, né? Agora eu vou montar aqui a mola, vou montar tudo certinho aqui pra gente colocar lá no chassi lá dentro. Não vou tomar o tempo de vocês não, vou até pular essa parte, já vamos chegar direto ali, enfiando a suspensão para dentro.
Galera, hora da verdade agora. Já tá tudo montado, tudo certinho. Eu não desci ela do cavalete ainda. Olha aqui pra vocês verem, ó. Ela tá suspensa. Essa altura que ela tá aí, pra mim, ainda tá alta. Eu quero que ela abaixe um pouquinho. Na hora que a gente pôr ela no chão, ela vai abaixar um pouquinho, que seja uns 3 centímetros. Mas a ideia é ela abaixar um pouquinho. Outra coisa é que tem mais uma dificuldade aqui que eu vou falar para vocês daqui a pouco sobre a corrente. Eu estou pensando em tudo, mas vamos ver sobre a suspensão primeiro, depois a gente vê sobre a corrente. Vamos ver aqui, hein? Vamos lá, galera, vamos ver agora, hein? Vocês lembram como que ela estava antes, né? Eu vou deixar um pedacinho aí para vocês verem como que ela ficou antes dessa mola. Olha como é que ficou, ó. Tá igualzinho um lowrider, né? Uma pop lowrider. E agora ela ficou em pé, ó. Bom, pelo menos até agora tá em pé. Não sei se tá amortecendo, vamos ver. Tirar o descanso aqui. Vamos fazer um teste aqui só para vocês verem, ó. Chega aí para vocês verem, Isaac. Olha aqui para vocês verem o que que tem aqui, ó. Não ia nem fazer isso, mas aproveitando que já tá no vídeo. Aqui nós temos uma BMW GS850, certo? Vou mexer na suspensão dela aqui para nós ver se fica igual. Vamos ver, ó. Ó, tá vendo, ó? Então, a ideia é essa. Eu quero que aquela moto lá fica igual essa aqui, ó. Pode ver aí que a frente aí é mais ou menos igual, né? E a suspensão é isso aqui, ó. Ó. Vou montar nela lá e dar uma volta aqui para nós ver. Eu acho, na minha opinião, acho que agora eu acertei. Ó, normal, hein? Ó, igual da outra ali, hein? Ó, agora vamos montar nela aqui para nós ver. Porque da outra vez, na hora que eu sentei nela, ela arriou. Então vamos agora, hein? Ó, agora ficou na altura legal, hein? Essa aqui é a altura original da Pop. Por que que eu sei disso? Porque eu tô com os pés no chão pranchado. Eu não sou muito grande. E na Pop eu fico assim. Porque a Pop ela é baixa, porém o banco dela é muito largo. Aí as pernas da gente ficam assim, ó. Igual montar no cavalo. A perna fica assim. Então o cara que é muito baixo, a Pop não é muito boa não, viu? O banco dela é muito largo. Mas enfim. Sobre a suspensão. Agora parece que ficou legal, hein? Ó, frente, traseiro, ó. O negócio ficou bom, filho. Vai dar pra pular uns barrancos agora, hein? Igual moto de cross agora. Agora ficou a verdadeira Big Trail. Aí, galera, ó. Suspensão dessa aqui, que é uma BMW, né? Não está muito longe do que a Pop é, ó. Ó. Ela abaixa mesmo. Porque ali fica parecendo que a moto tá muito molenga. Mas não tá não, porque ela abaixa mesmo. Eu vou forçar aqui só pra vocês verem, ó. Chega pertinho, um pouquinho mais perto só aqui, ó. Aí, forçar aqui pra vocês verem, ó. Ó, ó o tanto que ela abaixa, ó. Aqui porque não tem jeito de eu botar peso aqui atrás. Mas essas motos Big Trail, suspensão dessa é muito macia. Então aqui, ó, em pé ela tá assim, na hora que você coloca ela, ela dá uma sentadinha. Isso é normal de Big Trail. E na nossa mini Big Trail, mesma coisa, ó. Certo? Ó, ó. Então nós vamos dar uns pulos nesse negócio, nós vamos pular uns barrancos, nós vamos fazer umas aventuras, viajar pro Atacama, colocar umas malas aqui, uns baús, sei lá. Nós vamos fazer uns rolês da hora. Rapaziada, então esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado, espero que você tenha curtido. Deixa um comentário positivo aí pra nós. Escreve o que mais que você quer ver nessa moto, que não tem aqui que você quer que coloque. Escreve aí, mas tem que ser coisa louca. Não adianta você mandar colocar seta de LED, essas coisinhas aí que o pessoal já tá colocando, não. É coisa diferenciada, certo? Deixa um comentário. Motocara Escapes é o canal que os engenheiros piram por causa disso aí, ó. Tamo junto, valeu, é nóis, fui.